É, tá úmido aqui. Uma planta, não sei se vai dar certo lá. Nascer alguma coisa não, mas a princípio tá úmido. Deixa eu ver aqui. Aqui a parte de baixo tá. É. Uma plantinha maiorzinha, adulta, tá beleza. Acho que vai dar certo. E aqui é o só o sol, né, que tá fazendo essa água evaporar e condensar. Ali, ó.